Agora que eu tô filmando a nossa mira. Aí, ó. Ó, esse daqui, esse grupão. Elas estão indo em direção ao sul. Muito da hora. O que será que é isso aí? É andorinha, será? É. É mesmo? Pico, né, da galera? Mas já tinha um pico que era galera.